Só hoje, hoje
É, tá parado um pouco, a neta aqui é... Não é para amador.
entendeu? A gente... Olha a caipirinha! Não sei, Obrigado, Luiz. Pode até falar que nada aconteceu, mas seu olhar não me engana.
te conheço bem melhor que qualquer um. Ele vou pra levantar pra clamar. Salvo de casa e me rejou. Me sinto assim, não tem nada. Para falar
até pequenininho.
Thank you.